sua segurança, retorne à posta poltrona para posição vertical, mantenha o mesmo fechado e travado e o cinto nivelado. Certifique-se de todas as suas bagagens e encontram-se acomodadas para o pouso. Obrigado. For your safety, please keep your seat belts fastened, respecting the preposition as to where you would go.
Bem-vindos a Belo Horizonte, 16 horas 4 minutos. Por favor, permaneçam sentados com o cinto de segurança afivelado até que os avisos de atarcento se apaguem e a aeronave esteja completamente estacionada. Passageiros em conexão devem desembarcar, apresentando-se ao nosso pessoal de recepção interna que está à sua disposição. Lembre-se dos pertences trazidos a bordo. A partir deste momento, está permitido o uso dos aparelhos multifuncionais. Agradecemos a sua escolha, Vargo. Obrigado. Uma boa tarde. Welcome to Belo Horizonte. It's 4:05 p.m. Please remain seated. Your seat belts fastened. Until the aircraft is on the complete stop and signs have been turned off. Please check and collect your personal belongings. Turn on the smartphone on the line. Allow it to open to assist and compliance or different joints under shuttle and turn off.